parabéns pra você nessa data querida. Muita felicidade, muitos anos de vida. Quem tá completando 5 meses? Hoje eu vou sair com a mamãe pra tirar umas fotos. Tô de bode vermelho, de babadorzinho, de cachorrinho e muito gatinho. Tinha um gatinho no meu pé aqui também. Ele dá muito sério. Eu sou uma pessoa muito séria, gente. Opa, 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 opa. Luca! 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 Ah, sim! Meu Deus, eu achava que ele ia dar uma risada. Gente, hoje ele completa 5 meses e eu decidi gravar esse vlog. Você vai ter um bolinho aqui, né, Luca, pra gente, só pra não passar em branco mesmo. Mas agora a gente vai tirar fotos lá com Lidy Lopes, maravilhosa. A gente vai lá pro estúdio dela. Ele não foi quando era recém-nascido, a gente preferiu tirar em casa. Minha filha, eu vou aproveitar e fazer uma foto também pra atualizar, mudar minhas fotos das redes sociais. E é isso, um beijo e a gente volta daqui a pouco, que eu vou me maquiar ainda, né, Luca? A cara da mamãe não tá tão legal assim. E aí, filha? Ei, Candy? Você já passeou hoje, né? Que eu tô sabendo. Fui. E Luca tá ali, ó. Tá vendo seu irmãozinho? Ele tá com. Eu tô olhando se o pezinho dele tá no chão. Porque tem que ficar no chão. O pé todinho. Ali eu tô carregando a outra bateria. Gente, ele amou esse brinquedo. Principalmente quando eu aperto aqui, ó. Animado! Animado! Filho, como você tá com cabelo, hein? Já vou pentear esse cabelo que já tô vendo assim, assanhando. Ai, gente, é muito lindo que ele não tinha nenhum fiozinho. Agora eu tô vendo. Mas gosta de música. Esse bebê gosta de música. Cadê, Luca? Cadê? Cadê? Cadê, Luca? Não tô vendo, não. Cadê? Cadê? Saindo, não. Puxa isso, isso. Ai, senhor. Começando aqui a melhorar. Começando, não. Olha só. Amei. Tom de marrom com rosado, né? Delineado. Tá muito bom na foto. É tipo Nossa, gostoso aquele mesmo. sem erro, né? É. É. Combina com todas as roupas também. Também. Agora depois que faz o olho, a pele perde mais cor, né? Pede mais cor. Às vezes eu coloco o batom, aí eu coloco mais blush Você depois. vai sentindo, É. né? É. Isso é bom, que às vezes as pessoas exageram no blush. É, já exagera antes de dar uma. Eu, no caso. Ah, esse aqui que você falou, né? Que é muito maravilhoso. Esse aqui É. eu nunca usei, assim, nunca Essa tinha. marca é muito Essa boa. marca é mara, ela Mas é falou. muito boa mais pra foto. Eu É gosto mais mais dela pra profissional foto. também, né? É. Ah, assim, pessoalmente não fica tão natural. Não, porque ela é mais Entendi. Ah, pesada. tá, entendi. E aí, quando eu viajo, quando alguém viaja, já compro. Por incrível que pareça, eu uso os tons mais claros. Sério? Muito. Os tons mais claros vão embora muito rápido, tá vendo? É mesmo. Aí você também pode fazer misturinhas, né? Tipo, porque já, Sim, às vezes não dá uma faço pele, sempre né? misturas. E que Agora os pronto, agora dá cabelos. uma uou nos cabelos. Aí então, menina, eu tô nessa. Olha, desde a gravidez estamos nessa raiz. Aí eu ia pintar, né? Fazer as fotos. Só que meu cabeleireiro viajou. Eu falei, eu não vou deixar de fazer as fotos. Vou fazer com a raiz assim mesmo. Aí Mas tá toma um bonito, ombre tá bom. ré. É ombre, é ombre. Ombre ré, tudo certo. Ah, nem Eu parece. assim. Ai, não, né? Eu já tô assim, desesperada, Não, parece querendo que uma é tipo, porque mudança. tá tão É, tá esfumado tão. aqui, tem um, tá É tão isso, bonito, fala que isso. não parece que é Que só, se tivesse só proposital. aqui, né, Não assim? parece que é relaxo, vai. É, relaxo da gravidez, Não, gente. é. Mas é. A única coisa que não é relaxo, né? Não, mas também que não é relaxo. É, eu fui retocar as mechas, só que meu cabelo não passou no teste. Caindo por causa do pós-parto, tá Sim. caindo muito, E então. a beleza tem sempre atrelada à saúde, né? Então Pois você tem que cuidar é. primeiro da saúde, do Mas, cabelo, para depois exatamente. fazer. Show. É Isso, que lindo, papai, filhinho. E eu aqui já já. Ai, que lindo. E Mundo Bita. E a galera aqui, ó. Dá um oi aqui, gente. Oi, Lidy. Oi. gente. Tudo de bom?
já conheço esse povo aqui. Gente, ela me espremeu aqui de um jeito que a gente vai sentar agora. Ó, slim, tá slim. Primeira foto, né? Vamos lá. Ah, papai, põe mais sentadinho. Mundo Bita aqui pra gente. Olha que lindo o cenário que ele preparou pra gente. Olha. Ele não olha pra mim. Ele quer ver a sua. Luca! Vou pegar! Cadê, Luca? Luca! Vou pegar! Você nessa data querida, muita felicidade. Eu vou pegar você. Show. Luca, Luca. Eu me vendo aqui bem vermelho. Ó, gente, fotos de Natal ali, ó, Luca e Rodrigo. Agora é vivo. Ele tá com o dedo na boca. Que lindo. Que fofura que ficou. Você podia ajoelhar quando ele levantasse. Você ajoelhar, abraça o Rodrigo. Assim pra lá? É, fazer? Nesse lado aqui, ó. Aí! Olha o molho do Libané. Doido naquele Libané. Ai, eu vou levar pra fora o outro dia. Vai colocar ele aqui mesmo. Ele vai olhar, né? Pode? Mamãe Noel! Mamãe Noel! Lídia, tu tem canal no YouTube, é? Ai, gente, eu tenho. Qual que é o canal mesmo? Tem. É lidlopes.canal. Eu acho que é isso, gente. Ela falou que tem 40 inscritos. Tem 45 inscritos e tem 11 visualizações, Luquinha! No último vídeo! Vão se inscrever lá, no gente. Eu vou deixar aqui. Aí comenta lá. Vim pela Mila. Isso! Nossa, agora vai bombar o negócio. Eu vou ter que fazer um vídeo, porque não vai ter jeito. Vai ter. Só tem. Chegamos pra almoçar, filho. Vai parar. Almocei, tomei suco, comi, conversei e olha isso, bebê capotado. Quem é o menino mais lindo desse mundo, gente? É esse menino aqui. Ô, Luca, dá um oi pro vlog. Dá um oi aqui, que a gente tá esperando o quê? Teu bolo, né? Cadê teu bolo do Mundo Bita? Hein, Luca? Cadê o bolo do Mundo Bita? Coisa mais linda. O teu bolo vai chegar do Mundo Bita. Eu vou tirar essa touca, gente, que eu acho que eu vou usar ela. Eu já melei de maquiagem, né, Luca? Eu acho que eu vou usar essa touca agora à noite, quando a gente sair. Dá beijo na mamãe. Cadê meu beijo? Cadê? Ah, que delícia! Que delícia! Ai, meu Deus! Que delícia! Ai, que beijo gostoso! Outro beijo! Meu beijo! Cadê meu beijo? Não, meu beijo, por favor! Me dá um beijo! Beijo na mamãe! Cadê o beijo da mamãe? Tá cansada! Dá um beijo! Cadê o beijo? Eu amo demais esse menino! Minha gente do céu! Parabéns, meu filho. Caramba, 5 meses. Gente, vocês têm noção que daqui a 30 dias, Luca, tu vai começar a comer. Luca, eu tô olhando a cara dele ali. Gente, vai começar a comer. Eu não acredito que vai começar a introdução alimentar no final do próximo mês, né? No final de novembro. Ai, meu Deus do céu. Não vejo a hora de oferecer uma laranjinha, filho. Sei lá, um mamão amassado, uma banana amassada. Sério, acho que essa é a fase mais maravilhosa, né? Assim. Ai, meu Deus, meu cabelo, ele ama. Ele ama. Tá tirando meu Babyliss, né, filho? Já eu mostro o bolo pra vocês. O bolo e os docinhos. Olha o Bita, que lindo, filho. Olha o Mundo Bita. Ele olhando, ó. Você conhece esse personagem? Quem ele conhece também? Olha o Bita, que bonito! Olha o Leandro Rodrigo, olha a cara dele!
fundo. Vida! Ai, que delícia. Eu nem lembro mais o sabor. Eu sei que eu acho que é de... Tu lembra o teu pedido? Não, deve ser leite ninho. Não é leite ninho. Não é leite ninho. Amassei. É, Rodrigo já amassou o bolo. Vejamos. Olha que lindo. Tem o balãozinho, a nuvenzinha, o bito. O olho dele é assim mesmo, é? É. Ah, é assim mesmo. A velhinha e 5 meses. Tcharam! Abre aqui pra gente ver os docinhos. Brigadeiro tradicional. Bombom de uva. E aqui, brigadeiro belga, que já é menos doce, né? Tipo, ela falou que é mais amargo. Delícia, hein? Parabéns pra você, nessa data querida. Muita felicidade, muitos anos de vida. Parabéns pra você, nessa data querida. Muita felicidade, muitos anos de vida. É pique, é pique, é pique, é pique. É hora, é hora, é hora, é hora, é hora. Ha! Tibu, Luca, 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 Luca. Com quem será? Tô brincando, filho. Assopra a vela, vai, Luca. Vai, que teu bita tá pegando fogo. Vai, vai. Assopra a vela, vai, Luca, vai. Vai, Luca. Parabéns, filho. A cara dele. Beijo na mamãe. Tá rindo. 5 anos. A cabeça dele. 5 meses de vida. 5 anos. Eita. O menino tá ficando. Parabéns, viu? Parabéns. Parabéns. Cadê o beijo na mamãe? E agora o vlog chegou ao fim, com Camila perturbando aqui atrás. E é isso, o vlog está chegando ao fim. A gente está muito feliz aqui, 5 meses, né, que Luca nasceu, muita felicidade aqui em casa. É, foram bastante fotos hoje, vocês vão ver aqui no Instagram de Camila, siga aqui, ó, esse Instagram. Aproveite e siga o meu também, que eu vou colocar aqui, ou vai estar aí embaixo na descrição do vídeo em algum lugar. E dê uma curtida lá nas fotos, hein? Eu vou esperar vocês curtirem lá nas minhas fotos, porque ninguém vai. O meu é meio abandonado, né? Mas vocês vão, tenho certeza disso. Beijão e até a próxima. Tchau!